Então, gente, estamos aqui num sábado. Eu vou falar lindo porque tá lindo, mas a temperatura pode esquentar um pouquinho, né? Estamos caminhando pra isso. Vamos de almoçar aqui no Cheesecake e estamos indo pra casa. Tem umas comprinhas da Sephora. Vou mostrar aqui pra vocês enquanto estamos a caminho de casa. Isso aqui é dessa marca The Ordinary, muito bom, que é o Multi Peptide HA Serum. Me pergunta pra que isso funciona, que eu não sei. Só sei que é bom pra pele, então eu vou estar usando. E dessas duas coisas aqui dessa marca Biosense, que eu gosto, que é bom. Isso aqui eu ganhei com pontos aqui na Sephora, já que eu gastei todo o meu salário lá. Aí isso aqui eu peguei com pontos, que é um creme pra região dos olhos e outro hidratante também. Então tô de boa com os hidratantes. E esse aqui é um cleanser, que é o que? Cleanser em português é o que? É pra fazer limpeza na pele. É, limpeza pra tirar a maquiagem. É um óleo. Eu tô sem. Tenho usado sabonete, pra ter noção como é que tá a situação. Mas se funciona para as peles dos homens, eu tava usando também. Só que é bom ter um próprio. Tá com a pele do rosto cheia de cascão aí. E ela... É, porque tira a oleosidade natural. Aonde que eu tô cheia de cascão? Aqui onde eu tava com... Não, na bochecha. Aonde, criatura? Ah, uns pimplezinhos. Mãe, isso aqui eu sempre tive, essas bolinhas. Ah, sarda. Eu desejo pra todo mundo uma amiga tão honesta que nem a minha mãe é pra mim. E só, gente, só, né? Só isso. Só que largou o rim lá pra poder trazer isso pra cá. É, nada de maquiagem nessas compras. Também tô cheia de maquiagem que não uso. Eu fiz aquela limpeza na maquiagem. Pra que eu vou ficar comprando maquiagem pra ficar estragando? Eu usei uma base algumas semanas atrás que tava expirada. Minha pele ficou toda cheia de bolinha. Não era expirada, tipo, expirou uns 2 meses atrás, não. Isso aqui deve ter... Talvez era mais de 1 ano que aquilo já tava vencido. Tava podre, né? Já. Então... Aí pra quê? Fica comprando maquiagem pra estragar? Não usa? Então vamos nos produtos de limpeza mesmo. E agora vamos pra casa, aproveitar o resto do sábado em casa. Tem bastante trabalho pra fazer e vamos ver o que esse final de semana tem pra gente. Nossa, a primeira semana de abril tem sido uma semana intensa pra mim. Esse final de semana teve uma despedida pros meus primos. Eles moram aqui em Connecticut há 8 anos e ontem eles foram de mudança pra Flórida, como muitos aqui dessa região. Então, esse final de semana eu fiquei com eles, a gente teve um churrasco de despedida, depois teve um after na casa dos amigos. Foi muito divertido e muito precioso ter esses momentos. Eu já falei em outros vídeos como eu cresci aqui sem família, então é um sentimento estranho, porém novo, porém familiar, sabe? De ter família aqui finalmente depois de tanto tempo, e já se passaram 8 anos, então não é algo recente, mas... Muitas das vezes eu esqueço que tenho família aqui por ter crescido sem. Então, ainda assim eu considero como algo novo. Porém, recentemente, essa minha prima teve uma filhinha e, sei lá, mesmo ela já tendo um filho grande de 13 anos, eu ver assim, sabe, um bebê da minha família na minha frente... Passou, não um filme na minha cabeça, mas veio várias memórias, sabe? Eu pequena, com meu primo pequeno, assim, tô falando de... Tinha 7 anos, brincando no quintal, agora ele tá aqui, com filho também, com filha. Então, assim, meio que reforçou esses laços, meio que trouxe à luz a importância pra mim, da minha família, de ter... contato com a minha família aqui, sabe? E não um contato passageiro, que é o que acaba acontecendo aqui muitas das vezes. É um contato muito superficial, mas ter sim um contato mais profundo, mais íntimo, acho que talvez seria a palavra melhor, mais concreto e forte, né, da minha família comigo e na minha vida. E agora, plena terça-feira à noite, Flamengo jogando na Libertadores, estou aqui para um jantar com um amigo meu. Dando um pouco de contexto, brevemente, porque eu daqui a pouco vou estar atrasada. Eu e esse meu amigo, a gente não se fala já tem alguns anos, botei uns 4 anos mais ou menos. Em um vlog mais recente eu falei de um amigo meu que teve um término recentemente, tava sofrendo. Então, esse amigo, que vamos falar fulano, eu e esse amigo aqui, fulaninho, a gente se conhece desde o ensino médio, a gente meio que cresceu juntos, falando em família, sempre tive um contato muito próximo com eles, por passar esses anos fundamentais juntos e faculdade juntos, várias primeiras coisas juntos, e você contava para um amigo, era eles para mim e eu para eles. Então tem sim uma longa história, mas fulano e fulaninho são pessoas completamente diferentes. Fulano, que eu falei daquele vídeo, é um engenheiro, ele é mecânico, ele é muito racional, ele é muito focado em objetivos. Se ele tem um objetivo, ele vai traçar como chegar lá e ele vai conseguir. E fulaninho, agora que eu vou encontrar com ele, é uma pessoa muito mais livre, muito mais espontânea, muito mais... esse é o grande sonho da minha vida agora. Talvez daqui a um tempo não é mais. E conforme a gente foi crescendo, essas diferenças em personalidade dos dois começou a dar muito atrito entre os dois. Porque fulaninho falava que algo era um grande sonho, fulano ajudava ele a traçar metas e objetivos, né, como chegar nesse objetivo final dele, e aí fulaninho nunca ia em frente com o negócio porque mudou de ideia. Eu sempre fui a pessoa bem meio termo entre os dois. Por ser uma sagitariana nata, eu entendo muito do lado do fulaninho em ser mais emotivo e, sabe, vibes, mas mesmo assim sou uma pessoa que, se tenho objetivos, vou traçar metas e ver como chegar lá, pelo menos vou planejar e tentar, mas se eu ver que não vai dar certo, ou que eu mudei de ideia, que é algo que eu me permito, tá tudo bem também. Até que, eu tô precisando espirrar, desculpa, fulano e fulaninho pararam de se falar, mas eu fiquei lá ainda, sabe, entre os dois, querendo uma reconciliação, mas nunca também empurrando pra isso, até que eu e fulaninho também tivemos um desentendimento. Recentemente, como fulano teve essa mudança drástica de vida, ele se reconectou com fulaninho e fulaninho falou pro fulano que tava querendo falar comigo, mas estava com muito medo de mandar mensagem. Então eu estendi a mão, mandando uma mensagem pra ele, e vamos nos encontrar. Na verdade, ele já tá aqui. Eu sempre gosto de chegar em lugares, assim, quando a gente marca em um lugar mais cedo, pra já meio que marcar meu território, você vai chegar à mesa e eu já vou estar lá. Fulaninho é igual, porque ele chegou na mesma hora que eu. Então ele já tá lá dentro, então deixa ele ir lá, sentar, e eu vou chegar na hora. Que agora que eu tô vendo que meu relógio nem fala a hora direito aqui pra mim. Mas tá tudo bem, eu vou ajeitar isso e vamos ver. Eu vou contar como é que desenrolou essa história com um fulaninho hoje, mas acho que eu vou guardar pra falar isso pra vocês mais tarde, ou em outro vídeo, ou mais tarde nesse, pra poder contar a história toda, já que vamos ter fofoca hour, pra saber a opinião de vocês, em quem tava certo ou errado nessa história. Mas eu não tô aqui pra ficar fazendo com que esses sentimentos ficam ressurgindo. Aqui é só pra poder falar, ouvir e ver o que vai acontecer daqui em diante. Então, boa sorte pra mim.